Olá, meu nome é Fernanda e hoje nós vamos falar sobre Ralph Bed. Eu digo que o livro na capa já dá um big spoiler, mas assim, vamos falar primeiro sobre a vida do Nathan. Nathan é um fruto de um amor proibido e por conta dessa proibição sofre a vida inteira. Ele tem uma avó super amorosa, dois irmãos super protetores, mas tem uma terceira irmã, a irmã mais velha, que faz da vida dele um inferno. Mas se a gente pensava que só na infância que ele ia sofrer, não, ele vai sofrer na infância, na adolescência e quando chega na idade tão temida. Mas antes disso tudo, os bruxos da luz, que seriam gente boa, bacana e protetores, não são nada disso. Eles fazem da vida do Nathan um verdadeiro inferno e cabe a ele descobrir sozinho quais são as suas verdadeiras raízes e como ele vai conseguir se livrar de todas as torturas físicas e psicológicas que sofre. Ele é descendente de dois bruxos super poderosos, mas precisa lutar pela sobrevivência e encontrar o seu verdadeiro caminho. Leia e acompanhe a história no segundo livro. Tchau!